Vamos dar início a mais um projeto, dessa vez é para um Palio. Aqui é o sistema da caixa de roda, como vocês estão vendo. No início era para botar duas baterias, só que só deu para botar uma, tá? Aqui vai ter um corte na caixa para poder encaixar, porque é menor da caixa de roda do que a parte de cima, tá? Então eu tive que fazer um corte para poder ela dar certo. Aqui ela vai pegar a bateria, né? Trabalhar logo na parte daqui da caixa e depois colocar ela dentro para poder fazer o sistema do Robocop. Então vocês acompanhem o vídeo aí, o procedimento de como foi que ela foi construída, tá bom? Vocês viram, eu dei uma aceleradazinha no vídeo logo no início, na armação da caixa, para que o vídeo não fique tão grande. E agora eu vou explicar para vocês, já depois que ela tá toda armada. Como vocês veem nos meus vídeos, eu gosto de fazer primeiro a caixa e deixar para botar a parte de trás por último, porque é mais fácil para mim trabalhar com os reforços por dentro. Por último eu boto a parte de trás, tá? Então aqui já está feita a armação da caixa. Esse aqui é um grave de 15 que vai pegar nessa caixa. Aqui são dois médios de 10, que é este aqui, esses dois médios que vão pegar de 10, tá? Vou pegar aqui, então eu já fiz aqui a armação. Aqui é onde eu mostro aquele corte, né, da caixa de roda. Como é dois alto-falantes de 10 e um alto-falante de 15, a caixa ficou com 1 metro certinho aqui a parte de cima. E lá na caixa de roda do Palio só deu 90. Então, para que a caixa não ficasse torta, eu puxei um pouco para cá, para um lado, certo? Porque aí em cima o carro não é torto, né? Eles não fabricam o carro não fica torto. Então a parte de cima tem que ficar certa de um lado e do outro, porque aqui eu ainda vou botar o sistema do Robocop aqui nessa parte de cima. Então a parte de cima não pode ficar menor de um lado e maior do outro. Então, para ela ficar menor de um lado e maior do outro na parte de cima, eu diminui a parte de baixo, tá? E estiquei um pouquinho aqui. Aqui é a parte da caixa de roda onde vai encaixar. Então, bem aqui é onde vai encaixar a parte da caixa de roda, certo? Eu vou tirar as peças e vou primeiro botar uma peça aqui para que dê essa grossura, vendo aqui assim.
e depois uma outra aqui para completar, porque aí fica o corte da caixa de roda. Depois eu botar a frente, tá? E vou pregar. E vocês vão acompanhando o processo da montagem dessa caixa aqui, tá? Ela é uma caixa, vai ser 2 vídeos, como eu já falei para vocês, porque não dá para fazer só um, tá bom? Vocês vão... Olha, essa aqui é a parte onde divide o dos alto-falantes. Eu aconselho fazer um corte, como vocês viram, né? Que eu montando ela, faz um corte para fazer esse encaixe, porque é melhor do que fazer 2 pedaços e depois só encaixa, tá? Assim que essa peça é feita, ela é feita inteira, para que não tenha que pregar peças uma por dentro da outra, não fique uma gambiarra, né? Então ela é feita um corte de um lado do outro e encaixado, como vocês viram aí. Depois a caixa já está do jeito que vocês estão vendo aqui, botada à frente, tá? Vocês já viram, eu pinei, já está parafusada. Continua ainda a armação dela, né? O que acontece? Agora eu vou tirar as peças daqui, que são as laterais das rampas, eu vou cortar e vou tirar. Tá? Eu vou botar primeiro elas, para depois botar essas partes aqui. Depois que eu fechar aqui, essa parte do médio, é que eu vou para cá pro grave, tá? Terminar a parte do grave. Vou botar logo as rampas dessa parte aqui, terminar logo aqui o médio, para depois eu passar ali pro grave. Então eu vou tirar as peças agora daqui das rampas, né? Começar a pregar e vocês vão acompanhando aí o procedimento, o passo a passo de como é que eu vou pregar, como eu vou tirar essas peças aqui da caixa de médio. Acompanhe o vídeo aí, que esse vídeo vai ficar bem bacana. No final vocês vão ver como é que a caixa vai ficar, tá bom? Acompanhe o vídeo até o final. Já as rampas, tá toda colocada a rampa já pinada, né, parafusada, como vocês já viram. Aqui agora eu vou fazer essa parte aqui do grave. Vou mostrar aqui a parte de trás também, alguns detalhes. Essa parte aqui que você tá vendo aqui embaixo é onde ela vai apoiar lá na parte de baixo do carro, porque como aqui o grave é mais alto, né? Então tinha que ter essa peça, tá? Esse é o apoio. Olha como é que é, onde vai segurar a parte de baixo. Aqui ainda tem uma peça que vai ser colocada lá embaixo, porque as baterias vão ficar embaixo. Então tem uma segunda peça onde ela vai apoiar. Aqui é o corte que eu mostrei, tá? Olha aí, ó.
E vou mostrar aqui a parte de trás da caixa também, para vocês terem uma ideia como é que é feito. Olha, aqui a parte de trás, onde vai pegar os dois alto-falantes. Como a caixa já está pequena, você percebe que tem esse espaço aqui onde o alto-falante vai entrar. Ele vai encaixar aqui assim, tá? E como esse espaço bem daqui para cá ficou menor, aqui não deu para botar a divisão, mas ela vai ser colocada. Essa divisão ela já vem botada junto com o fundo, para ela chegar e encaixar, para separar um alto-falante do outro. Se eu botar a peça daqui, o alto-falante não vai entrar, esse aqui, tá? Então ela vai ficar assim, quando o fundo vier, que for parafusado, vai ficar já aqui junto com o fundo. Na hora que eu fizer, eu vou mostrar para vocês. Então é assim que é a parte de trás dessa caixa aqui. Agora eu vou trabalhar no grave, tá? Vocês acompanhem o vídeo aí, tá? Espero que eu esteja ajudando vocês, dando essas dicas aí, tá bom? Acompanhe aí até o final do vídeo. Olha, o primeiro vídeo deste projeto está concluído. Agora a caixa já está dentro do carro, que é um Palio, tá? Ela ficou desse jeito assim, ó. Tá suspiro. Ela já está dentro do carro. No próximo vídeo eu já vou mostrar eu trabalhando nessa parte aqui que é do Robocop, tá? São 6, são 3 de um lado, 3 do outro, tá? Pessoal, não esqueça de se inscrever no canal, tá? E compartilhar o vídeo, tá? Que é para fortalecer e eu poder fazer mais vídeos para vocês. Então são 6 bichas dessa aqui, tá? São 3 de um lado e 3 do outro. Mas esta parte aqui, ela vai ficar para o próximo vídeo. Valeu e até o próximo.